Mais uma vez aqui no nosso canal. Espero que estejam todos bem e vamos lembrar o seguinte: conhecimento é algo que ninguém nos tira. Tudo é perecível, tudo passa. Mas o que você aprende, isso guarda com você, isso é seu. Então vamos sempre ler, aprender, que isso só vai nos proporcionar certamente bons momentos e cada vez mais sabedoria. Bom, hoje eu vou falar sobre um livro do qual eu já li alguns anos atrás e tive a honra de conhecer o autor pessoalmente, Alexander Henry Lacks, um sobrevivente do Holocausto nazista. Manter a história viva para que nunca se esqueçam do que aconteceu, para que nunca se repita novamente. Vamos sempre reprisar esses acontecimentos para que isso jamais aconteça. E nós vamos hoje falar sobre o livro O Sobrevivente. O Sobrevivente. É um livro da editora Record. O Sobrevivente. Depois ele vai estar aqui na tela. Bom, não esqueçam de dar o seu joinha, apertar aqui o sininho e vamos compartilhar. Porque é merecida. O que eu estou falando aqui é de um ser humano que viveu, vivenciou tudo o que podemos imaginar dos horrores, da capacidade do que o ser humano pode destruir. Alexander é o único sobrevivente da sua família de 60 pessoas. Aos 12 anos, ele enfrenta a perseguição aos judeus na Polônia, exatamente na cidade de Lodz, onde Nosso vivia com livro sua família. Sobrevivente, Memórias de um Brasileiro que Escapou de Auschwitz. Nós temos que lembrar que ele é polonês, mas o Brasil era a pátria aqui, ó, do coração dele. Uma pessoa amável, pessoalmente, que teve a oportunidade de conhecer. Eu não tive a oportunidade de diálogo, mas eu tive a oportunidade e o engrandecimento de o assistir, de ver as suas palavras e os sentimentos e a forma que ele se expressava. Um menino de 12 anos que passa pelos horrores, pela perseguição, pelo ódio dos Polônia. nazistas. Havia aproximadamente 230 mil judeus, 230 mil judeus na cidade. E o nosso Alexander era filho único, filho único. Perdeu sua mãe ainda criança. Logo, seu pai casou novamente. E ele não teve uma madrasta, ele teve uma segunda mãe, do qual ele a amava e ela a amava de forma também incondicional. E essa foi uma das dedicações que ele fez ao livro dele: a dedicação às suas mães, à mãe biológica. E a mãe adotiva, que é a mãe também da alma dele, ao pai e aos professores que ele teve É no livro. falecido. Faleceu em 2015, aos 88 anos, e ele não demonstrava ódio, raiva, não. A única coisa que ele queria era que a história nunca fosse esquecida, que a gente repetisse isso, para que novas gerações não permitam que essa barbárie, essa desumanidade aconteça novamente. Essa promessa ele fez ao seu pai. Vale a pena lembrar que a Polônia, ela era, vamos dizer, impregnada de antissemitismo. E nessa loucura, nós vamos ver os boicotes econômicos em relação aos judeus. Quando começa a invasão, a entrada dos nazistas na cidade de Lodz. Nesse boicote havia limites a cargos públicos, a universidades, em vários setores. Em 1939, com a perseguição já na Alemanha, os judeus de Lodz, da Polônia, eles nada fizeram também em relação
ao que estava acontecendo na Alemanha, como também não fizeram nada em relação a eles. Então aquilo foi pego assim, porque era algo que realmente ninguém acreditava assim muito do que estaria acontecendo e o que estava a por vir na cidade de Lodz. 1º de outubro de 1939, Hitler invade a Polônia. Poloneses denunciavam judeus laicos, porque os religiosos eram visíveis. Barba, forma de vestimenta. O que eu mais me admiro nesses relatos é que esses poloneses, né, que se consideravam depois alemães, né, nós vamos entender que eram pessoas que frequentavam a mesma casa, as festas, as crianças brincavam juntas, eram pessoas que se cumprimentavam, se falavam, muitas vezes trabalhavam juntas, havia uma convivência diária. E como um regime, uma ideologia, faz com que algumas pessoas tenham ódio da outra, comecem a formular apontamentos, entregas. Vamos imaginar que nós estamos aqui agora e o nosso vizinho nos denuncia para uma polícia, para uma ideologia de ódio. O seu vizinho que fala todo dia com você, que te cumprimenta. Isso a gente fica sempre assim muito assustado com a capacidade de alguns seres humanos de chegarem a determinados pontos de loucura, de ódio. Logo no início, 5 a 6 pessoas foram enforcadas em praça pública, conforme nos relata o livro. Isso era para demonstrar o medo, já demonstrar o poderio e para que as pessoas já começassem a ver a realidade do que seria capazes de fazer. Logo, as estrelas foram colocadas, as pessoas eram marcadas, e começou o racionamento. O livro conta a parte em que ele, para ir buscar um pão, tinha que ir à madrugada, um frio, nesses locais que chegam a 30, abaixo de 30, um frio insuportável, frio que nós não estamos acostumados, aonde tinha que ir para a fila pela madrugada para buscar o pão. Muitas vezes era denunciado. Olha, aquele menino é judeu. E era tirado da fila aos pontapés. Chegava em casa, sem nada para comer. E passavam aquela noite sem comida. E vamos lembrar que Lax era de uma família, classe média. Os alemães tomaram tudo dos judeus. Tudo, propriedade, joias, dinheiro, tudo que existia. Bens. E foram para os guetos. Eu estou pulando fatos porque eu quero que vocês leiam o livro. Eu quero que vocês leiam o livro. O gueto, nós vamos imaginar que vamos botar um quarto da sua casa. Um quarto tinha que caber de 30 a 40 pessoas, às vezes 5 famílias. E vamos lembrar que parte das famílias judias tem muitas crianças, filhos, todo mundo tinha que se aglomerar. Os horrores do gueto são, assim, imagináveis. Falta de tudo. Da higiene à dignidade humana. Estavam cercados. Vamos lembrar que o gueto é algo que vem da Idade Média, né? Onde era para separar os judeus. Isso foi trazido ao nazismo novamente. O gueto de Lodz, que se destinava a 20 mil pessoas, tinha 170 mil. Na entrada do gueto, placa dizia: moradia de judeus, entrada proibida. O gueto tinha 3 hospitais, que na verdade esses hospitais eram para levar pessoas à morte, porque não tinham remédio, não tinha nada, esses hospitais dentro do gueto. E a alegria de Alexander, de 1941 a 44, foi a oportunidade que ele teve de estudar, de aprender
com os melhores professores acadêmicos da época. Nesse momento, antes um pouquinho dessa entrada ao gueto, os judeus foram obrigados a limpar bueiros, limpar ruas. Começaram a perseguições dentro do próprio gueto, logo depois, onde se dava um tiro, os alemães chegavam, davam um tiro e tinham que descer todos. Todos tinham que descer. Para serem escolhidos os que iam ser levados para trabalhos, extermínio, né? Iam ser assassinados, e os que permaneciam. O livro relata um fato terrível que nosso Alexander certamente guardou a sua vida toda. Ele mencionava que enquanto ele tivesse são, enquanto ele tivesse lúcido, ele nunca iria esquecer duas situações. Uma delas é essa: o bebê havia dentro do gueto onde eles estavam, algumas as famílias que estavam ali juntas. E uma mulher grávida, ela não podia engravidar, a mulher não podia engravidar nesse momento. Se ela engravidasse, ela tinha que se entregar aos nazistas ou ser denunciada. E havia uma que teve a criança escondida, auxiliada por alguns, inclusive pelo próprio pai de Alexander. Fizeram até uma espécie de esconderijos, encostaram um móvel atrás, porque as casas na Polônia, os guetos, os apartamentos, eram locais que eram cômodo e todos os outros cômodos eram portas interligadas. Então foi colocado um móvel. E o que aconteceu? Quando a criança começou a chorar, a mãe já estava com o seio sem leite, né? Os seios secos. A criança começa a chorar e numa dessas seleções, o que que eles fazem? A maioria vão botando cobertores, cobertores em cima para abafar o choro da criança de aproximadamente 4 a 5 meses. Quando tudo passa, os segundos parecem ser horas, porque quem está passando por uma. Ninguém, eu relatando, você assistindo o filme, nada é como quem passou. Nenhum, eu tenho essa visão. Por mais que a gente assista um filme, por mais fiel, não é como quem passou, não é você escutando o protagonista, aquela pessoa que passa por aquela situação. E nós vamos lembrar que quando foram tirar, o livro relata, esses cobertores, a criança estava falecida, estava morta. O pai de Alexander tentou ainda uma respiração, algo para que a criança voltasse. Não voltaram. Nesse dia foram 3 vidas perdidas. Porque em seguida a mãe colocou a criança no colo e junto com seu marido se entregou aos nazistas. Destinados aos trens, aos vagões, porque os guetos iam diminuindo, iam levando pessoas, eles iam diminuindo. E cada vez quem ficasse ia ficando num espaço cada vez menor. Até que colocados em um vagão para serem enviados a Auschwitz-Birkenau. Bom, vamos lembrar que o segundo fato que o Alexander nunca esqueceu era dentro do vagão a sede que as pessoas estavam. Os alemães já tinham levado tudo que eles tinham e alguém escondeu um relógio. Na época era relógio de bolso com corrente, aquele relógio de ouro pesado, e ele pediu pela janelinha. Que era uma janela pequena, vamos lembrar que eram vagões de cargas animais, janelas pequenas. Ele chamou um policial, um soldado nazista, do qual chegou, e ele ofereceu aquele relógio para que pudesse dar água, porque tinha pessoas, crianças morrendo dentro do vagão. O policial, o nazista, levou o relógio e não deu água nenhuma a eles. E ele viu uma menina, uma adolescente, uma menina jovem, morrer de sede. Então vocês imaginam o que é morrer de sede. Estavam todos com fome, todos exaustos de uma vida já no gueto, uma vida de sacrifícios, mortes diárias,
desumanidade, desrespeito e ainda indo para o campo da morte, Auschwitz, onde estava escrito, para quem sabe, só o trabalho liberta. Uma propaganda enganosa, como era praticamente toda a propaganda do nazismo. Ao chegarem, gritos eram empurrados dos vagões, cenas assim, tristes. E nesse momento, separação de homens, mulheres. A mãe de Alexander foi separada. E ela acenou para ele, foi o momento em que ele lembra pela última vez de ter visto sua mãe. Ficou com seu pai, passaram todos os sacrifícios que vocês possam e não possam imaginar nos campos de concentração. Pai de Alexander, que falava polonês e alemão muito bem, perguntou o que está acontecendo, etc. Silêncio, calem-se. A saída daqui é só por lá, mostrava a chaminé. Então, dali já dava para entender o destino daquelas pessoas. A mãe de Alexander fora assassinada nas câmaras de gás. Na época não usavam esse nome, era crematório. Alexander, por várias vezes, a gente pelo livro vendo que ele escapa da morte. Ele escapa. Porque ele tinha que sobreviver. Ele fala que ele tinha que sobreviver, ele sempre relatou isso, ele tinha que sobreviver para contar essa história, para que isso fosse, nunca fosse esquecido, para que isso fosse lembrado por todos da barbárie realizada pelos nazistas. É um livro muito interessante, de onde nós vamos encontrar relatos diversos. Ele vai chegar nesse campo, onde também vai chamado Birkenau, numa parte, campo dos ciganos, onde vai ter famílias ciganas tocando música, dançando, exatamente para fazer uma ilusão à própria Cruz Vermelha. Estava muito bem de que eles estavam ali, mas estavam cantando, recebendo como nada, tudo era. Tanto que logo depois, todos os ciganos do chamado campo dos ciganos também foram exterminados. Articulado para o extermínio dos judeus na Europa. Esses fatos, esses acontecimentos que não podem repetir-se. É lembrar de 6 milhões de judeus exterminados. A vida de cada um. Deixamos de ter professores, médicos, artistas, rabinos, quantas pessoas foram exterminadas ali, quantas potencialidades, quanta vida, quantos descendentes deixaram de existir por causa dessa atrocidade. Leiam esse livro. E tantos outros que eu passo aqui pelo canal. Vamos lembrar que o pai de Alexander foi assassinado aos 45 anos. Quantos de nós até passamos os 45 anos? Vamos lembrar disso. Vidas interrompidas. Vidas. Alexander chegava a ficar no trem, vindo, indo pela Alemanha, deitado para não sentir frio. Ele agradece a uma pessoa do qual ele não lembra e nunca mais viu, um oficial que lhe deu um copo de leite para ele tomar. E esse leite, que segundo falam, era algo que poderia ter até matado, porque estavam com inanição, eles estavam fraquecidos, não podiam. Então ele recebeu o leite, recebeu aquela proteína e aquilo que fez ele levantar.
E enquanto havia vagões com macarrão, né, onde outros judeus comeram, quando ele chegou não tinha mais nada. E isso é mais um fator do qual ele viveu, porque os que comeram logo foram morrendo aos poucos, porque estavam muito tempo sem comer. E quando se impazienta, né, se desencadeia um problema do qual a pessoa não suporta. E o nosso Alexander, com toda essa situação, passando por diversos momentos da sua vida, consegue chegar aos Estados Unidos. Dos Estados Unidos, ele faz uma carta para a tia do Brasil. E quando chega no Brasil, ele manda uma carta dos Estados Unidos para o Brasil. É respondida a carta e ele vem para o Rio de Janeiro. Ficou lá encantado, apaixonado e quis ficar no Brasil, onde permaneceu por toda a sua vida. Nosso protagonista, ele era um exemplo de ser humano, de resistência, de força, de sobrevivência, em primeiro lugar. Fez inúmeras palestras, um trabalho informativo, educacional, cultural gigantesco, para que nós nunca esqueçamos todos esses fatos. Vai ficar na minha mente a fala da sua exposição, relatando a sua vida. Alexander Eric Lacks, de 1926 a 2015. Liberto aos 17 anos, com 28 quilos. Ele não perdeu só peso do corpo físico, deu a sua juventude, a sua adolescência, a sua família, a sua pátria, os seus amigos, os seus professores. Lacks sempre dizia que ele respeita todas as profissões, mas o professor é a da qual ele tira o chapéu. Para ele, é a profissão que deveria ser bem remunerada, deveria ser reconhecida e ovacionada, porque sem o professor nada acontece, não existem outras formações. Essa é a nossa história de hoje, o nosso livro, que eu não digo que é uma história, é um relato de uma vida, né? É um relato de uma vida, de uma realidade, onde a gente aprende, aonde a gente vê a capacidade do ser humano, aonde a gente vê a resistência, a luta pela vida, pela sobrevivência e a barbárie que um irmão pode fazer com o outro. O nosso Alexander Lacks recebeu inúmeros prêmios, do qual vamos mencionar aqui, e que ele nos deixa, a todos nós, um legado de prestarmos atenção e não deixarmos que essas barbáries nunca mais aconteçam. Ele foi abençoado com seus dois filhos e seus netos, e reconstruiu a sua família. E isso foi um presente que ele recebe de Deus. Vamos lembrar também da importância em que ele sempre menciona amar seus pais. Sempre dizer a seus pais o quanto você os ama, e os filhos aos pais, os pais aos filhos. Porque quem perde o pai sabe disso. Quem perde a mãe sabe disso. Ele relata sempre.
Não vamos deixar um dia de dizer papai, mamãe, eu te amo. Outra coisa linda que ele ensina: não vamos nunca reclamar de nada. O pai dele faleceu, foi assassinado com fome e com sede. Então nunca vamos reclamar da comida, de nada. Porque tudo é alimento, né? E o principal alimento da alma, da mente, é o conhecimento. Então hoje fica aqui o nosso relato, o nosso livro, e semana que vem a gente chega com alguma outra história. A história de um brasileiro de alma e coração que sobreviveu a Auschwitz. Fiquem na paz.